take a quick look. I see a problem with the rear safety. Now we see 28 seconds on the clock. The lights are back on. So a safety. Okay. He's back. He's back. E aqui vamos se despedindo. Ei, bom. Aqui vai se despedindo esse povo aí. Pelo amor de Deus, beleza então. Vamos, né? Hã? Ah, esse mesmo. Por pouco, brado. 9, 8 e 9 pontos e 10. Olha o que restou. Uma quebrada aqui, outra quebrada ali, aquelas três lá toda arrebentada. Esse virado agora. Esse aqui. Esse outro aqui. Tudo arrebentado. Já era, meu camarada. E daqui a gente despede do Raymond James estádio do Buccaneers. E agora a gente vai embora aqui. Acabou. Até mais então. Falou, Bobino. Manda um abraço pra mim lá. Até mais.